Oi, gente, tudo bem com vocês? Já pensou em se transformar no seu personagem favorito? Todo dia eu peço pro Enzo pra deixar eu transformá-lo no personagem favorito dele. E hoje ele deixou. E se você quer ver qual é o personagem favorito do Enzo e essa transformação, é só continuar assistindo esse vídeo. Essa daqui é a lente do Enzo, a primeira lente do Enzo, primeira vez que ele vai usar. E essa vergonha dele colocando essa lente, eu vou mostrar pra vocês. Salvei! Vamos aí, cara. Dá pausa. Pera aí. Pisca, pisca. Ai, incomoda muito. Falta mais um. Tô enxergando tá bem, cego. Não. Segundo round dessa agonia. Vamos colocar no outro olho. Ai, ai. Tá botando o cabelo, né? Olha lá. Você... mostra, mostra. É ali a câmera. Não tá certo, não tá a certo. A câmera tá aqui. A câmera é aqui. Oi, gente. Aperta o olho. É lá a câmera, é aqui, cara. Não é aqui, tu tá olhando pro lugar errado. Tu não tá olhando pro lugar errado? É aqui a câmera. Caraca, não tinha fechado o olho. Fecha o olho. Balança assim, ó, pra secar. Assim, ó. E rapaziada, olha, caraca, eu tô muito mais branco, moleque. Não é, mano? Tô muito mais branco. Olha lá, parece até que eu fiz aquela risquinha lá no cara pra dar tudo lá. Fala muito. Meu Deus. E aí, gente? Até aqui, você já consegue adivinhar qual é o personagem que ele tá se transformando? Coloca aqui nos comentários. E yes, essa? Não falou ainda. Não falei. Agora... Agora eu vou passar clau branco na linha d'água. Pra aumentar o olho. Vamos ver se ele vai aguentar, né? Porque ele não aguenta nada. Vai pra cima. Ah! Caraca! Tá bom. Aqui, ai. Chega perto. Aqui não era pra ter. Era pra ter passado a cola e a base, mas aí eu vou ensinar a apagar a sobrancelha no outro vídeo. Agora vai ficar muito fácil descobrir. Opa, roupa! Eu tava segurando a roupa. Deixa aí. Ah, é verdade. Ai, será que eu vou fazer certo?
Peraí, Enzo, você tá tremendo. Torto, tá assim e tá. Esse aqui tá mais pra trás. Cadê o outro? Ah, finge que tá bom. Olha, mas é só tirar a blusa pra mim. É, tira a blusa. Vai. Eu esqueci que tá gravando. Ele falou do caralho, botou tudo, mano. Tu não devia ter esfregado na cara, mano. Que ótimo! Que é burro, mano. Vou botar a frente pra mim. É. Tira só. Ai, querido, mas vai ter que ser. Segura a frente. Ai, ai, ai. Como é a nossa? Parece que é do delas. Não, acho que. Você tem que subir. Então sobe, cuidado com a sua bochecha. Não, deixa no meio. Não é? Não foi. Quero jogar LOL? Não. Bota não. Por que não? Porque eu não vou no console. Cuidado, vai, que faz um garoto. Caraca, eu morei bastante. Deixa eu soltar mais de cabelo. Mais. Um monte de negócio amarelo na minha câmera aqui, velho. Agora fica em pé ali pra mostrar você em pé pronto. Caraca. Aqui, ó. E essa foi a transformação do Enzo na Xuxa. Mentira. No Naruto. Coloquem aí nos comentários qual a transformação que vocês querem ver fazendo nele também. Pode ser personagem de princesa, que ele deixa. Não.